Nossa infância foi cheia de super-heróis com super-poderes capazes de salvar tudo e a todos. Quem nunca brincou de super-heróis? Derrotar vilões e sentir o dono do universo. Eu tenho a força! Até que o primeiro problema aparece. Como crentes, nós temos a tendência de vestir uma capa de superpoderes e esconder toda a nossa fragilidade atrás dela. Mas se tem uma coisa que nem o mundo e nem a igreja precisa, são de pessoas perfeitas demais. Todos nós somos falhos, sujeitos a cair e a fracassar. A vida cristã é feita de desafios e lutas constantes contra a carne, o mundo e o diabo. Não são poucas as vezes que nos faltam forças para orar e meditar na palavra de Deus. Diante de certas lutas, nós trememos, ficamos amedrontados e pensamos que não vamos vencer. E na realidade, não vencemos todas as lutas. Precisamos entender que às vezes Deus permite a gente perder para que possamos aprender a ganhar. Infelizmente, muitos cristãos querem ser pessoas livres de doenças, livres de qualquer problema, pessoas que nunca ficam tristes. Querem ser pessoas que têm resposta para tudo. Querem ser pessoas sempre poderosas. Os super-heróis da fé! E quantas vezes você já não ouviu? Olha, você pode estar sofrendo assim porque você precisa de um conserto com Deus, viu? Ah, você tá assim porque não se arrependeu do que você fez. Mas Deus está te castigando. Você não pode aceitar essa enfermidade. Ela não vem de Deus. Você tem que ser próspero. Isso sim é o que Deus quer para você. Infelizmente, são frases feitas que ainda circulam no meio cristão. Mas será que são verdadeiras? Será que quando nos tornamos cristãos, seguidores do Mestre do Amor, deixamos toda a nossa humanidade para trás e ficamos imunes aos acasos da vida? Muitos cristãos pensam que Deus tem a obrigação de abençoar o seu povo. E pregam que quem não é abençoado não está no centro da vontade de Deus. Nós precisamos entender que nós não somos super-heróis. A vida continua, as dificuldades, os problemas, parece que vai nos sufocar. Às vezes o problema é tão grande que a gente nem consegue pedir ajuda. E vamos afundando cada vez mais. Jesus disse, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus nunca nos enganou. Ele bem disse que seria difícil, mas se nós lutássemos, iríamos vencer. O fato de termos dúvidas, medos, problemas, não nos faz menos cristãos ou piores cristãos. Isso nos faz seres humanos, totalmente dependente dos outros e principalmente dependente de Deus. Vamos deixar o nosso posto de super crentes e vamos ser super humanos? O que não tem nada a ver com ser carnal. Nosso foco tem que ser Jesus, lembrando que a nossa força vem dele. Nós precisamos ter a humildade para admitir as nossas fraquezas. Pois só assim poderão ajudar e encorajar uns aos outros nos momentos de crise. Os heróis de verdade não escondem os seus momentos de crise. Heróis entendem que toda aflição tem um propósito e permanecem fiéis até o fim. Sejamos um verdadeiro herói da fé. E que o poder de Cristo, capaz de suportar tudo, seja realmente o nosso poder para vencer.